Gente, olha só, vou fazer agora um lindo caminho de mesa de coração, muito coração para vocês, coração, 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 até que vocês cheguem. Se vocês quiserem saber por quanto vai sair esse produto, é só acessar aqui embaixo, clicar no link para minha calculadora de precificação. Lá tem tudo, calcula tecido, conta para ninguém, não calcula tecido, tá certo? Então, e depois que eu fizer esse passo a passo aqui, mostrar tudo para vocês, eu vou fazer no próximo vídeo dois joguinhos americanos para combinar com esse caminho de mesa. Ó, vai ficar um espetáculo a sua mesa no dia dos namorados. É isso aí, tá certo? Então vamos lá. Quer moldes também? Acessa aqui embaixo. Vem comigo para a gente fazer rapidinho esse passo a passo. Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, muito boa noite para quem é da noite. A Ferri, pode ver lá se apresentando para mais um passo a passo. Namorados, né? Então, vou fazer aqui, ó, um caminho de mesa. Vocês preferirem tapete, também pode fazer, gente. Tanto faz, tapete ou caminho de mesa. Com coração grande, vou diminuindo o coraçãozinho até ficar pequenininho, tá certo? A ideia é essa, se vou mudar, não sei, gente. Então, se vocês quiserem molde, se vocês quiserem a minha calculadora, que vai dar preço desse trabalho aqui, o tamanho dos corações, o tamanho desse tecido, tamanho de manta, se vocês querem esmiuçar esse preço e saber direitinho quanto vocês gastaram, é só adquirir a minha calculadora, é só clicar aqui embaixo, gente, que vai direto pro link de venda da calculadora, tá certo? Então, vamos lá. Aqui é a manta R1, pode usar a manta R2 se você quiser, não tem problema. Lado áspero para cima, avesso do tecido. Vamos pegar o ferro em algodão, tá? Temperatura de algodão, colocar, contar de 1 até 10 e andar. Não vai esfregar o ferro, gente. Vocês vão colocar, esperar e depois andar, tá? Porque eu não quero que esse tecido ele abra, ele esgarce, tá? Eu quero que ele fique assim. Depois que eu colar ele aqui, tiver coladinho, eu vou passar um ponto aqui bem na beiradinha para fixar bem esse tecido, tá? Alfineto, porque a cola é para ajudar, gente. A cola não vai segurar esse tecido aqui. Como nós vamos manusear muito ele, então a gente precisa fixar ele, fazer um quilt. Você pode fazer uma tela C reto, tá? Ou quilt reto, ou você pode fazer um caminho de bêbado, ou você pode fazer um outro desenho que você queira. Mas você tem que fixar esse tecido na manta para você poder trabalhar com ele, tá certo? Então, vou pro ferro, vou fazer isso, vou passar a costura aqui e vou decidir qual uma tela C ou quilt que eu vou fazer aqui. Aí, gente, ó, passei a costura. Gente, se vocês quiserem trabalhar aqui, eu tô trabalhando com amarelo. Quiserem trabalhar com a linha amarela, tudo bem. Mas se não quiserem ficar trocando linha, trabalhe com a linha cinza ou bege, tá? São linhas coringas, elas não aparecem, olha. Tá vendo? Elas não aparecem no tecido. Ele pode ser de qualquer cor, você pode colocar a linha cinza ou a linha bege, tá bom? São coringas. Agora, gente, ou eu pego uma régua e faço uma tela C aqui, ó. Puxo uma reta aqui em qualquer diagonal e vou fazendo assim, depois eu pego e faço assim, ou eu faço aqui um caminho de bêbado aqui. Aí a decisão cabe a cada um. Eu tô afim de fazer um caminho de bêbado, e é o que eu vou fazer. Não adianta pedir pra ensinar caminho de bêbado, gente. Eu não sei fazer ensinar caminho de bêbado, porque o meu fica mesmo um caminho de bêbado, doidão mesmo, cheio de álcool na ideia. Entendeu? Então, se vocês quiserem, vocês dão um pulinho no canal da Ana Consentino, tá? Ela é ótima pra ensinar quilt caminho de bêbado, tá bom? Ela tem lá a técnica dela lá que você pode aprender com ela. Eu não, eu boto a peça de quilt na negócio e vou fazendo, tá certo? Então vamos lá, vou fazer aqui o meu matelassê, ou quilt reto, ou caminho de bêbado e já mostro pra vocês, tá? Aí, turma, ó, fiz o caminho de bêbado, tá? Aqui, ó. Cortei o excesso aqui, ó, só não cortei certinho, mas daqui a pouco eu corto ele certinho, tá? Cortei o excesso aqui, agora tô preparada pra fazer a aplicação, tá? Que eu ainda não decidi qual é a cor que eu vou fazer, mas já tá tudo prontinho aqui, ó. Agora eu vou usar o papel termocolante, que é esse papel aqui, ó, que tem, é liso de um lado e poroso do outro, é papel nacional, não é o importado, tá? Que o importado é o filme, não o papel. Eles chamam de papel permanente, mas não é papel, é um filme, tá?
Então, vou fazer aqui os corações e já mostro pra vocês. Bem, turma, coloquei aqui, ó, três corações, ó. Tá? A ideia que eu tinha, não dá porque teria que ter mais tamanhos de corações aqui, pro tamanho que eu fiz, aí não vai dar pra fazer. Então, eu tô modificando, tá? Vou colocar também três corações pra cá, e aqui eu não sei o que que eu vou colocar. Coloquei o pontinho de caseado, vocês podem fazer caseado à mão, vocês podem fazer ponto de zigue-zague, tanto faz, tá? Então, aqui, ó, vou fixar aqui, ó, o papel, tá? Já tirei a película de trás. Aí, só fixar aqui e passar a máquina aqui, ó. Então, vou colocar esses três aqui, depois vou ver se eu vou botar mais alguma coisa. Bem, turma, aí, ó. Fiz pra cá, coloquei um aqui, fiz pra cá, ó. E coloquei um outro aqui. Ia botar mais coisa, mas acho que não vou botar, não. Tá bom assim, ó. Tá? Vou fazer... Vou colocar agora o forro, né? Escolhi um tricoline vermelho. Vou colocar esse tricoline vermelho do lado de cá. Se fosse a R2, eu simplesmente passaria o ferro, mas como é R1, eu vou ter que usar a cola temporária para me auxiliar para na hora de colocar esse forro aqui, tá? Sempre você corta maior do que o seu trabalho, para você ter uma margem para trabalhar. Depois que você fixar aqui, você passa uma costura, tá? De segurança, alfineta, passa uma costura de segurança e depois corta o excesso, tá? Essa cola você agita e você vai aplicar aqui, ó. E vai colando aos poucos, ó. Ó, pra não ficar manchado, ó. Tá vendo? De cola. Por isso que você não pode passar muita cola. Pronto. Agora, ou você passa aqui uma costurinha de segurança, ou você vem no alfinete pra você poder cortar esse excesso ou passar a sua costura aqui de segurança. Ó. Depois que você fizer isso, você vai colocar a borda. Cortei uma borda, gente, de 5 centímetros, que eu vou fazer aqui, ó, depois que eu tiver parado aqui, ó, direito com direito, aí vou dobrar, bater o ferro aqui, ó, aí viro de novo, aí quando chegar aqui, ó, eu vou dobrar pra finalizar, tá? A cola, gente, ela é só um auxílio pra você trabalhar, tá? Porque ela desprende conforme você vai passando o ferro, ela vai soltando do tecido, tá? Pronto. Posso ir pra máquina agora passar aqui uma costura pra depois a gente tirar essas rebarbas aqui. Bem, turma, aqui, ó. Coloquei aqui, ó, direito com direito, passei um pezinho de máquina, bati aqui, virei, dobrei aqui, ó, e agora dobrei de novo. Agora eu vou passar um ponto aqui, tá? Vou passar aqui, ou você passa um pês-ponto, passa um ponto reto, ou você faz um pontinho decorativo, tá? Aí, turma, ó, já fiz, agora eu vou fazer aqui, ó, direito com direito, faço a mesma coisa, um pezinho de máquina aqui, tá? Bato, viro, só que aí quando chegar aqui eu vou fazer a dobra aqui, na pontinha aqui, pra poder fazer o acabamento. E aí, vai, vamos ter finalizado o nosso trabalho, tá certo? Então, vou fazer essa parte aqui e já mostro pra vocês. Simples, bonito, e maravilhoso. E aí, né? Gostaram? Vou mostrar pra vocês como é que ficou e já sabe. Quer saber quanto saiu esse produto? É só adquirir a minha calculadora de precificação que calcula tecido. Conta pra ninguém não, ó. Calcula tecido, tá certo? E o molde você só adquirir, ligar pra mim aqui embaixo, tá? Me passa um zap que eu passo pra você a relação dos moldes. Vamos ao que interessa? Olha como é que ficou, olha como é que ficou.
depois da borda colocada. Gente, é muito coração. É muito coração. Diz que não é muito coração. É muito coração, não é? Dia dos namorados chegando e você pode ir lá fazer aquela mesa linda, bonita pro seu namorado, pro seu marido, pro seu caso, pro seu amante, certo? Ó, atrás, ó, tá? E aí, ó. Vou fazer agora no próximo vídeo, segura, um parzinho de joguinho americano para combinar com esse caminho de mesa, tá bom? Então, segura aí que é o próximo vídeo como eu vou fazer um jogo americano, tá bom? Então já sabe, gente, não deixa de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações. Gente, eu não sei pra onde é que foi parar meu sino, pois eu acho, tá bom? Eu vou ficando por aqui, beijo, um lindo no coração de todos vocês. Gente, é muito coração, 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 coração assim, né? Coração de tudo que é jeito. Então, beijo lindo pra vocês. Eu fui, mas eu volto.